No Rancho Fundo, últimas semanas. Aqui a procuração que Primo Cícero assinou, me dando plenos poderes para agir no nome dele. Agora sou eu que mando e desmando na Gruta Azul. Ariosto achou que a guerra estava ganha, mas os Leonel conseguiram arrancar de Primo Cícero a verdade. Quer dizer que as terras então a Gruta Azul são nossas. Isso é que nós vamos ver, casalzinho de margarina. Hoje, no Rancho Fundo.